A família real da Noruega inicia as festividades de Natal sem Mette Marit. Sofrendo de Covid-19, a princesa herdeira Mette Marit da Noruega não pôde comparecer à missa pré-natalina com o marido e os filhos. E também não aparece na foto oficial ao lado do rei Harald e da rainha Sonja. O ano de 2023 não terá poupado a princesa herdeira Mette Marit, que terá de ficar de cama durante os próximos dias, tendo testado positivo à Covid-19 pela segunda vez. Tinha contraído o vírus pela primeira vez em agosto de 2022. Cansada no outono, a esposa do príncipe herdeiro Haakon até tirou algumas semanas de folga, suspendendo os seus compromissos oficiais. Ela não compareceu à missa pré-natalina, celebrada na quarta-feira, 20 de dezembro de 2023, na capela do Palácio Real de Oslo. Mas esta última pôde contar com os seus filhos, a princesa Ingrid Alexandra e o príncipe Sverre Magnus, para a representar. Ao lado do pai, os dois jovens, Sverre Magnus acaba de comemorar o seu 18º aniversário. Participaram no serviço na presença de voluntários que trabalham com os mais vulneráveis no final do ano. Gostaríamos de lhes agradecer por quem você é e pelo que faz. Você é uma fonte de inspiração para todos nós. Mostrar a humanidade é uma parte importante do ser humano, disse o príncipe herdeiro, convidado a falar. Você ajuda a criar luz em tempos de escuridão. Você se entrega pelas pessoas que estão passando por momentos difíceis, continuou o herdeiro do trono. Antes de dar lugar ao artista Knut Anders Sørum, envolvido no Exército da Salvação e representando a Noruega no concurso da Eurovisão 2004, convidado a cantar para a ocasião. Outra passagem obrigatória para a família real norueguesa, a tradicional foto de saudação, tirada na presença do rei Haraldo V e da rainha Sonja. Mais uma vez tivemos que contar com a ausência da princesa herdeira Mette Marit, que não pôde viajar para Kongsterén, também chamada de Royal Lodge, residência de inverno do casal soberano.